Boa noite! No programa de hoje iremos desvendar o modelo de dependência. O indivíduo depende da mídia e a mídia depende do indivíduo. Os paradigmas e as etapas sofridas pelos seres humanos e sistemas na sociedade. Isso e muito mais você assiste agora. Beleza, me deixou burro, muito burro demais. Agora todas as coisas que eu faço me parecem iguais. Recursos, metas e tudo o que há na sociedade. Esses foram os ingredientes escolhidos para criar o modelo cartesiano perfeito. Mas a comunicação acidentalmente adicionou um ingrediente extra na mistura. O modelo de dependência. E assim nasceram os recursos de divulgação, usando seus super ultrapoderes. Criação, processamento e disseminação de informações. Dedicam suas vidas, causando dependência em pessoas, grupos ou sistemas. Os recursos de divulgação. Eu acho que a gente se apaixonou e o beijo da gente vivenciou. E parece que a gente já tá dependente um do outro. Isso é amor. Você me sorriu e a vida mudou. E ok, as vertigens e a música, meu Deus. Para vocês a nova revolução na câmera filmadora, a nova ParkPix. Além de filmar, tirar foto e gravar áudio, ela lhe vira uma linda caixinha de som. Ah, minha senhora, pra que revolucionar aquilo que é bom e tradicional? Ligue agora, Topper Pix. A melhor do Brasil, 0800-222-2000. Meu amigo e minha amiga, se você pensa em revolução tecnológica, você pensa em Tupini Pix. A câmera brasileira que tira foto, grava vídeos e apaga aquele parente chato da sua foto. Tá na hora de apagar a sogra das fotos, hein? Tá esperando o quê? É resistência, é Tupini Pix. Pensa sua já, 0800-444-4000. Tupini Pix, a câmera brasileira que sobrevivia a tudo. Está de charnel que nada. O novo é agora. Peça agora, esse é o ParkPix 2.0. 0800-666-6000. Não desliga não, não desliga não, não! Não desliga não! Compra minha coisa! Não, por favor! Compra a minha! Idiotas! Compra a minha! Olá, estamos de volta com mais um bloco do nosso programa De Frente com Gabi. E nós estamos aqui com ela, a muito querida, jamais falada, ninguém lembra, porém de pouca, leve relevância, teoria da dependência. Ai. Vamos continuar, né, a nossa entrevista, como nós estávamos dizendo sobre a questão da sua teoria. Conta um pouco pra gente, você tem 3 metas que as pessoas atingem, né, quando elas consomem esse conteúdo midiático, não é mesmo? Isso mesmo. Compreensão, orientação e diversão. Muito bem. Conta pra gente, por quê? Então, a compreensão a gente está trabalhando ultimamente com compreender você, compreender o mundo, as pessoas, conhecer gente nova. A orientação você vai estar vivendo mesmo como uma blogueirinha, entendeu? Pra você não sair na rua feia. Entendeu? Entendi. As coisas. E o divertimento? Se você estiver à toa mesmo, sem fazer nada em casa, assistir um vídeo, alguma coisa. Muito bem, muito bem. Vamos fazer uma entrevista aqui agora, uma coisa diferente, né? Vamos lá, um jogo rápido, um bate-bola. Vou fazer algumas perguntas pra você. Na hora que eu fizer a pergunta, você responde com a primeira coisa que vem na sua cabeça. Ah, tá. Tudo bem? Uhum. Vamos começar então. Um filme. Um filme, Independence Day. Muito bom, adoro esse filme. Uma música. Dependente do Cis Maroto. Gosto muito. Um teórico. The Wolf and Ball Rock. Gosto muito dos dois, meus favoritos. Entendi. Doce ou salgado? Aí depende. Sou tão dependente de você, chorada. Ai, Rock! Vem meu céu, meu pão de minha alma, meu bem querer. Ai, meu Deus. Mas vem meu céu, meu pão de mel, meu bem querer. Agora todo mundo comigo, hein? E aí, ó, beleza? Bom, aqui na... Se você não tem com a gente o nosso paradigma simbólico, é o que você comprar com a gente agora, tá bom? Porque aqui nas empresas de dependência, meu amigo, você vai estar ganhando isso e muito mais. Por apenas R$1, meu amigo, não R$2, não R$3, não R$4, não R$5, é R$1. Você vai estar ganhando isso, nosso querido Dependal, e ainda vai estar ganhando isso. Nosso teoria de dependência, um pacote incluso pra você, tá bom? Se você ligar agora, você vai estar ganhando não aquilo, mas aquilo e mais coisas. O nosso paradigma do conflito aqui vai estar agregando muita briga e muita tensão nas suas conversas com seus familiares, seus amigos, não interessa, com qualquer pessoa. E vai estar ganhando o paradigma da cognição, que faz o quê? Que influencia você nos seus costumes e no quê? Nas suas crenças. 077-888-7000. Dependal. Vem depender com a gente mesmo. Esse medicamento é contraindicado em caso de suspeita de dengue. Estamos chegando, minha gente. Boa tarde, tudo bem? Vamos lá. O tema de hoje, o tema é polêmico, tá? Fica com a gente. Eu tenho um convidado aqui que não aguenta mais seu companheiro. O tema de hoje é: você depende muito de mim. Pode entrar já aí. Alô? Quem fala? Alô? Aqui é a Isa. Oi, Isa. Mas peraí. Isa Pesadão? Pesadão, dão. E a que devemos a honra à sua ligação, Isa? Eu queria explicar uma situação muito constrangedora que me aconteceu aí na sua emissora. Enquanto eu cantava minha música Ginga, eu citei a palavra e vocês censuraram. Ô, Isa. Ordens da casa. Sabe como é, né? Foi por isso mesmo que eu liguei, para expor esse sistema estrutural de dependência que vocês têm e passam para as pessoas, sempre ligados a um sistema político e outro religioso. Vocês aí, com o dono da emissora de vocês, cheio de grandes negócios, dentro e fora do país, enganando Deus e o mundo, escondendo conteúdo conforme suas ideologias e impedindo a mim e aos meus colegas de mostrarmos nossas ideias, cultura para o nosso público, que ficou dependente do que vocês acham o que é... Opa! Parece que a ligação da nossa ilustríssima Isa caiu, minha gente. Um beijo, Isa, e não fica brava, não. Que vai ter fé na sua mandinga em outra emissora. Quê? Tá demitido! Oi, oi, oi! Ah, Rede Globo! Então a senhorita quer dizer pra mim que existe uma dependência do sistema em torno da mídia de massa, Rede Globo? Mas que pachorra da senhora de ser uma coisa dessas! Não existe não! Como é que a senhora então explica, Rede Globo, a eleição de Bolsonaro por conta da mamadeira de piroca? Ah, Rede Globo! O WhatsApp tem muito mais força do que você, ó Vênus platinada! Estás achando ainda que aperreia muita gente? Mas não aperreia mesmo, Rede Globo. Não me venha com esse mimimi, com essa coisinha de ai, é todo mundo dependendo de mim, da Rede Globo poderosa. Não é nada, Rede Globo. Não é nada. Hoje as organizações já têm muito mais força que você, Rede Globo. E também o meu querido WhatsApp, Rede Globo. Ai, WhatsApp. Eu sou a Globo, não gosto de WhatsApp. Mas o WhatsApp sim, Rede Globo, a internet e todas essas mídias sociais, elas hoje conformam mais a visão de mundo do que a senhorita. Então não me venha com essa de ai, todo mundo depende de mim, eu sou a Rede Globo. Essa sua teoria barata, Rede Globo, pode explicar muito bem a comunicação lá atrás, mas hoje esta dependência do sistema econômico é muito mais difusa, Rede Globo. As organizações religiosas, as organizações familiares, elas continuam tendo muita força, Rede Globo. Só a senhora que não viu, ninguém mais assiste a senhora, Rede Globo. Olha, tapa aqui. Gente, mas que trabalho interessante esse, né? Adorei esse trabalho, gente, esse negócio de dependência, né? Falar que é coisa de depender da mídia, depender dos políticos, né? Essas coisas assim, depende muito dos políticos, salafraia, essas coisas aí. Mas adorei, gente, muito bom, viu? Muito bom, adorei, muito bom. Palhaçada é essa aqui, essas letrinhas subindo aqui, gente. Quem botou isso aqui? Palhaçada é essa, a gente tá falando, comentando, negócio, só a gente pra comentar e fica subindo esses negócios, que merda, hein? Palhaçada, eu vou embora.